Estamos então com o iPhone 8, não funciona circuito do Wi-Fi. Vamos então analisar os pontos fundamentais de análise antes de efetuar a troca do módulo Wi-Fi. Então, nós já estamos aqui com a board presa na nossa base universal e aqui nós temos um módulo Wi-Fi, onde nós podemos ver a numeração 339S00397. Esse é o nosso CI do Wi-Fi e Bluetooth. Bem aqui nas laterais, nós temos os test points ligados aos pontos fundamentais para o funcionamento do CI do Wi-Fi. Então, o que nós faremos? Removeremos a resina dessa lateral e dessa lateral. Depois, removeremos a solder mask da board e teremos acesso aos pads, onde, no modo comparador pelo SMB, ou pelo Smart Curve, ou por diodo reverso, nós conseguiremos aí aferir as quedas de tensões nos test points ligados ao CI do Wi-Fi. Obviamente, alguns desses pontos só terão testes conclusivos com o osciloscópio, pois são sinais digitais, e com o SMB, diodo reverso ou tensão, não será possível analisá-los, somente os componentes analógicos do ramo e das malhas. Então aqui estou, com uma estação de solda ajustada em 200 graus, o primeiro passo é remover a resina, temperatura do ar 40, e eu vou aí agora remover a resina da lateral do meu CI do Wi-Fi. Pegar aqui o ponto que a placa fique calor que saia para fora da placa. Lembrando que, para trocar o CI do Wi-Fi efetivamente, nós teremos também que fazer o respiro na resina próxima ao conector da câmera. Porque aqui nós temos o conector da nossa câmera, onde eu tenho componentes resinados. Caso as minhas medidas estejam todas no padrão indicando que eu tenho um problema no meu CI do Wi-Fi efetivamente, eu vou ter que fazer o respiro aqui primeiro para partir para a desmontagem e remoção do CI do Wi-Fi. Na análise, no teste não, somente daremos calor nessa região, então não será necessário fazer o respiro da resina. Mas, quando tivermos que remover o CI, sim, será necessário fazer o respiro da resina aqui. Então já removemos a resina, a primeira parte já foi concluída. E agora vamos lá raspar os test points para chegar à análise dos pontos de teste pertinentes ao Wi-Fi. Então aqui nós temos os test points no qual nós rasparemos a solder mask, a máscara de solda, para aferirmos com o nosso multímetro ou com o nosso SMB ou com o nosso Smart Curve. Um pouco de álcool aí para enxergarmos bem. E agora vamos lá raspar os test points no quais faremos os testes, tanto na parte inferior quanto na parte superior. Bisturi.
Somente em um sentido. Limpando agora. Agora a parte superior dos test points. Remover um pouco mais a resina que aqui se encontra. Agora aqui temos acesso aos nossos test points do módulo Wi-Fi. Temos acesso aos test points no nosso serviço Wi-Fi Bluetooth. Isso que estamos fazendo visa minimizar a remoção do CI e ter uma assertividade com um dano menor, né? Então nós vamos tirar aí o CI somente quando tivermos a certeza. Vamos para a limpeza aqui do último pad que ficou faltando, bem no canto aqui. 200 graus. AR40 na TR-300 ou 70 na sua Quick 861, bico 4 mm, e estamos aí fazendo a remoção da resina e limpeza, removendo aí a solder mask, que é a máscara de solda do cobre, para ter acesso aos três pontos. Agora estamos aí lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 test points, estamos prontos aí para fazer os testes agora. 9 test points de um lado. Na parte inferior, o restante dos outros test points. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Estamos aí com todos os test points agora acessíveis para fazermos as medidas do nosso test point. Então, pessoal, chegou a hora de imprimirmos a folha. Então, a folha presente nesta aula, vocês vão imprimir aí a folha em anexo, onde já tenho na folha os valores
No modo SMB, modo comparador, técnica 2, e o diodo reverso, diodo semicondutor, medindo ao contrário. Então já tem aqui a tabela dos pontos desses test points, nós raspamos aí na board com os respectivos valores que devem ser aferidos. Nós vamos checar um a um. Estamos aqui com SMB, técnica 2, modo comparador, e o multímetro que usaremos na escala de diodo reverso. Estou usando o iSelector na posição 2, o SMB, na posição 1, o diodo reverso. Então vou aqui comutar a chave para medirmos aí rapidamente todos esses pinos do nosso FPC, do nosso test point, do nosso modo Wi-Fi. Vamos conectar então aqui o primeiro pino superior. Vou colocar aqui o pino superior, vou chamar esse pino aqui de pino 1. Então esse aqui vai ser meu pino 1. No meu pino 1, valor impresso na folha. 2.86 volts, 1.35 miliamperes, valor aferido no SMB, 2.88, 1.36, mudando para diodo reverso 881 milivolts, 880. Então, o primeiro teste bateu perfeitamente, primeiro pino, o teste foi concluído com sucesso. Lembrando, a média aí é de 20% de tolerância dos nossos testes. Vou desligar esse outro pontinho que não vai participar para não confundir vocês. Então a tolerância em média aí de 20%. Primeiro ponto foi dado e efetuado com sucesso. Teste do pino 2. Pino 2, no diodo reverso, terá que dar 881 mV segundo a folha impressa. Bateu 880. Vou mudar agora para o SMB. 2.87, 1.36. Valor lido, valor impresso. 2.86, 1.35. Bateu também dentro da tolerância. Pino 2, temos a medida perfeita. Pino 3 agora no SMB. Pino 3 no SMB. Valor impresso, 3.74 volts, 2.44 miliamperes. Valor lido, 3.78 volts, 2.50 miliamperes. Também dentro da tolerância. Diodo reverso, aproximadamente 55 milivolts. Diodo reverso, 47 milivolts. Bateu aí com a tolerância de 20%, como nós falamos, 47 milivolts. Pino 4 agora. Pino 4 eu tenho. Pino 4. SMB, 3.77 volts, 2.48 miliamperes na folha impressa. Medido realmente, vamos mudar a posição 2 do iSelector. Posição 2 do iSelector. Pino 4. Pino 4, 3.78. 2.50, também bateu dentro da nossa margem de tolerância. Vamos mudar agora para diodo reverso, 47 mV, valor no pino 4, 50 mV. Pino 5, vamos voltar para o SMB. Pino 5, valor na nossa folha impressa, 2.58 volts, 1.00 mA. Então vou aqui, ó, pino 1, pino 2, pino 3, pino 4, pino 5. Valor aferido, medido, 2.59, 1.01. Bem dentro da nossa margem de tolerância. Diodo reverso, 1.100 milivolts. Vamos colocar no diodo reverso, 1.100 milivolts, 1.080 milivolts, 1.090, 1.100 milivolts. Certinho, bateu perfeito. Pino 6, voltar para o SMB. Pino 6, valor impresso na nossa folha, 1.50, 0.00 mA. E no diodo semicondutor, open line. Então, essa é a diferença onde nós queremos chegar. Se você somente medir o diodo reverso, você não terá aí os pontos que a gente precisa, os pontos importantes com a malha, caso no caso open line, linha aberta. Se realmente estiver aberto essa malha, esse open line, pode indicar que a malha está com a queda de tensão maior que o seu multímetro médio ou que realmente existe uma malha aberta. Se a tensão for maior do que 3 volts, vai indicar open line. O problema é que se sua malha estiver aberta efetivamente, também vai indicar open line. Por isso que a escala de ser de diodo reversamente não é tão precisa igual o SMB e nem o Smart Curve e nem outros medidores. Então aqui é muito importante que eu consiga ter valores nos pads OL. Isso é muito importante. No caso aqui você vai ter aí, pode ter um falso positivo, né? Se você só medir com o diodo ideal OL, nunca te garante que o pad realmente está aberto. Então isso que é o problema. Então o pino 6 agora. Smartbox, 1.50 volts, 0.00 mA. Diodo reverso, open line. Vamos lá então, medir no pino 6, 1.50, 0.00.
Pino 1, pino 2, pino 3, pino 4, pino 6. 1.549.000. Bateu no SMB. Então, tem o valor no SMB, o que é bem diferente do diodo reverso. Diodo reverso, mudei para lá agora, olha aí, ó. Tem open line. Será que tem tensão aí ou está aberto efetivamente? Então, esse é um dos pontos aí que a gente tem aí de vantagem quando tem mais do que um medidor. O SMB aí tem uma precisão bem melhor para pegar esses pés aí também. Pino 7, valor aferido na folha, 2.50 volts, 0.90 mA. 1.3 milivolts. Vamos lá, nessa SMB, então, no pino 7. 2.50, 0.90. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pino 7. Pino 7. 2.51, 0.92. Perfeito. Na folha impressa, 2.50, 0.90. Lembrando, você tem que imprimir essa folha aí dessa aula para acompanhar isso. Então, aí, subi aqui para vocês verem o pino 7 aqui, né? Não está fora do campo de visão aqui. Ajustar o microscópio que vocês viram aqui no 7. Ok, melhorou, né? Agora está no pino 7. Pino 7, começa com vocês verem. Pino 7, 2.50, 0.90 mA. 2.51, 0.92. Bateu. Diodo reverso agora, mudando no iSelector. 1.3 volts, 1.300 milivolts. Certinho, pino 7 bateu. Pino 8 na folha impressa, o mesmo valor do pino 7. 2.50, 0.90. Já está no diodo reverso aqui também, o mesmo valor, já mudou. Vamos agora para o SMB. SMB no pino 8, valor impresso, 2.50090. Valor aferido, 2.52091. Pino 8 também bateu. Já o pino 9, o valor no SMB da sua folha impressa é 1.58000. E no diodo reverso, open line. Então vamos lá, pino 9. Cuidado para não encostar no terra aqui do seio do Wi-Fi, que eu achei assim. 1.58000, bateu 100%, mudando o iSelector para o diodo reverso, open line. Então aí, mais uma vez, a gente tem valor nos pads OL, no diodo reverso você não tem. Então aí foi feito o primeiro teste, vamos prosseguir os testes aí e verificar se o seio do Wi-Fi se encontra com todos os pinos ok. Pino 10, open line, SMB pino 10. 1.58000. E no 11. 11 no FMB. 2.50090. 2.50091. Diodo reverso. 1.300 milivolts. Ok? 1.3. Certinho, perfeito. E no 12. E no 12. 1.58000, vamos encostar no pino 12 corretamente, 10, 11, 12. Voltar para o SMB, 1.58000, diodo reverso, open line, ok. Vamos continuar então aferindo todos os pinos. SMB, 13, 1.50000, open line, ok, open line, 14, 12, 1.50000, open line, open line, 15, 1.58000, 15, 1.58000, ok, open line, de outro reverso, open line, ok, bateu, e aí vai, 16, 1.58000 também, 16, 1.58000, bateu, de outro reverso, open line. O iSelector ajuda muito esse teste. Eu faço dois testes aí, SMB e diodo reverso simultaneamente. 17. 17. 1.58000. Valor lido 1.50000. Dentro da margem. SMB diodo reverso. Open line. Ok. 18. SMB 2.50090. 2.52090, perfeito. Diodo reverso, 1.300 milivolts, bateu, 1.300 milivolts, bateu. 19. SMB, 1.5800 na folha impressa,
Valor aferido, 1.59.000, bateu, diodo reverso, mudando para diodo reverso, open line, bateu. Pino 20, 1.58.000 no SMB, voltando para o SMB, ok, bateu, valor aferido bateu, e diodo reverso, open line, diodo reverso, open line. Pino 21 e último, 1.58.000 no SMB, diodo reverso, mudando no iSelector, open line, open line. Então, ok, bateram-se todos os pads aqui básicos do meu sinal do Wi-Fi. Vamos partir então, já que não teve nenhuma anomalia lógica de sinal aqui, vamos partir então para a troca do nosso módulo Wi-Fi agora. Então, pessoal, vamos lá continuar o nosso trabalho, já que as medidas aferidas todas bateram, tudo deduz que realmente a falha é no nosso módulo Wi-Fi. E aqui estamos com o nosso módulo Wi-Fi, a nossa board do iPhone 8, no qual fizemos os testes. Vamos lá para remover a resina do outro lado da placa. Ponto importante no processo de solda. Nós vamos remover esse CI do Wi-Fi que está ruim, mas eu sempre tenho que pensar nos componentes em volta ao CI do Wi-Fi e nos componentes na parte traseira do CI do Wi-Fi. Principalmente nas regiões onde estão resinados. Então aqui eu tenho vários capacitores, vários FLs nessa resina. E se eu aquecer o CI do Wi-Fi aqui, ou eu vou aquecer para remover esse CI do Wi-Fi, corro o risco de soltar todos esses componentes. Então eu vou fazer o respiro aqui da resina que se encontra no conector da câmara frontal da traseira aqui. Então é importante, sempre quando você for soldar, verifique o outro lado da placa, ok? Obviamente, esse meu CI do Wi-Fi está ruim, eu vou colocar calor necessário para que ele saia exatamente em cima dele, tentando proteger a placa do calor. Então eu vou aí proteger a placa com as nossas fitas Kepton, fita reflexiva, fita Teflon, e vou fazer o respiro do outro lado da placa dessas resinas que aqui estão, para que no caso que eu aqueça aqui, o calor provocado aqui não cause aí a solta dos componentes, a remoção dos componentes, eles vão ficar soltos, na verdade, dentro dessa resina, porque a resina vai segurar o calor aqui e os componentes vão ficar soltos. Então o primeiro passo aqui é fazer o respiro dessas resinas. Eu vou usar aqui 200 graus de temperatura, ar no 50, e vou remover a resina aqui em volta do meu conector SPC da câmara traseira. Vamos aí proteger um pouco a placa, mesmo usando a temperatura um pouco mais baixa, vou trabalhar com 200 graus. Todo cuidado é pouco, não me custa nada. Primeiro vou colocar aqui a parte de baixo, depois faremos a parte de cima. Vamos trocar aí a fita aqui. Não me custa nada proteger aí, não é? Não custa nada fazer isso. Toda proteção aí é sempre bem-vinda. Então agora eu vou aí 200 graus, vou remover a resina aqui, fazendo um respiro para que a resina, os componentes não soltem quando eu aquecer o CI do Wi-Fi do outro lado da placa. Se isso acontecer, você pode resolver a falha do Wi-Fi. Se você não fizer esse respiro, né, você resolve a falha do Wi-Fi, mas coloca outra falha aí, falha de câmera, por exemplo, no seu aparelho que não tinha. Então é importante que a gente faça esse respiro, para que você não tenha problema. Ok? Parte de cima agora.
Essa resina aqui é uma proteção para a água. Essa região aqui é uma das regiões que mais entram água, no caso dos iPhone 7, 7 Plus, 8, causa inclusive também erro 4013. Então essa região aqui é bem protegida porque ela realmente, por causa do buraco do alto-falante ali, a água vem parar exatamente aqui. É bem comum umidade nessa região. Então, ok, o respiro da resina foi efetuado com sucesso. Vamos aí passar um pincel antistático aí agora. Tirar mais um pouquinho aqui em cima também. Vê que tá mandando Wi-Fi, mas não custa, né? Esse último aqui. Ok, respiro feito. Agora nós vamos trabalhar aí com a resina no nosso CI do Wi-Fi. Remover a resina ao lado do nosso CI do Wi-Fi. Vamos proteger aqui o flex aqui da antena, tá? O metrocirque da antena. Só para termos um cuidado específico com eles. E vamos remover aí a resina agora do CI do Wi-Fi para removermos o CI do Wi-Fi. Mesma temperatura que eu usei para remover aí a resina do outro lado. 200 graus a 50. Vamos lá então com a mesma temperatura.
Na região onde nós vamos fazer o lift, também eu vou fazer a limpeza da resina. Essa região aqui que faremos o lift. Muito cuidado com esses componentes aqui na lateral. Vou dar uma trabalhada na minha ferramenta para que ela fique mais fina. Uma lixa aí 200, vamos ver, dar uma trabalhada. Um lixo com gramatura alta, um lixo 400, 220, 300, um lixo assim. Mais uma capa protegendo aqui no outro. Foco ajustado. Deixar a placa esfriar um pouco. Um minuto, minuto e meio, eu deixo a placa esfriar. Vou ganhando aí, removendo, ganhando área de resina removida. Aos poucos, sem pressa, devagar, sem correr dano aí na placa, nos componentes da placa.
Aos poucos, bem tranquilo, devagar, não esquentem demais a placa. Lembrando, quanto mais cuidado, mais quebra, melhor. Bem, com a resina limpa já, vamos agora para a remoção do nosso CI do Wi-Fi. O nosso CI do Wi-Fi nós vamos remover da nossa placa boa. Então essa é a nossa placa boa. Nós vamos remover nosso CI do Wi-Fi com a temperatura de 350 graus. A nossa placa boa, nós temos que preservar a placa. Então, no nosso caso aqui, agora, no primeiro procedimento, removendo o CI do Wi-Fi da nossa placa. Então, já fiz a remoção da resina, já fiz a remoção da resina do outro lado da placa. Vou proteger a placa e vou observar agora a numeração do nosso CI do Wi-Fi. 339S00397. Numeração final 397. Nós vamos colocar o mesmo CI do Wi-Fi com a numeração igual. Aliás, o mesmo CI do Wi-Fi com a numeração igual. Não esse CI, um outro CI do Wi-Fi numa placa sucata, que aqui já está, porque eu já tenho uma placa sucata. Com o CI do Wi-Fi com a mesma numeração que a gente vai tirar a blindagem aqui, vamos ver. Então, para remover o CI do Wi-Fi que está ruim da sua board, a gente tem que revisar os processos. Vamos lá então. Primeiro, do iPhone 6S para frente, nós estamos com o iPhone 8, é necessário o desbloqueio da NAND para a troca do CI do Wi-Fi. No caso desse aparelho aqui, a gente poderá consultar a tabela de como fazer o desbloqueio da NAND. Então, vou colocar agora para vocês a tabela de como fazer o desbloqueio da NAND, qual o procedimento adotar de software ou hardware no meu CI do Wi-Fi. Pronto, já verificamos como desbloquear a NAND para a troca do CI do Wi-Fi. Esse iPhone 8, o procedimento se enquadra sem precisar remover a NAND. Então, o primeiro passo é fazer o desbloqueio do Wi-Fi no modo Purple, com o aparelho montado, que já foi feito. Limpar a resina em volta do CI do Wi-Fi. Limpar a resina do outro lado do CI do Wi-Fi. Observar a numeração do seu CI do Wi-Fi, a numeração final. E eu vou colocar um CI do Wi-Fi novo aqui, com a numeração compatível. O novo que eu falo é de uma placa sucata. Então, eu já estou aqui com a minha placa sucata. Essa é uma placa sucata. E nela eu tenho o CI do Wi-Fi. O procedimento para tirar o CI do Wi-Fi da placa sucata será diferente do procedimento que nós vamos fazer agora. Então, para remover o CI do Wi-Fi ruim da sua placa boa, o procedimento é este a partir de agora. Então é isso. Já limpamos a resina de um lado do outro. Já estamos com a placa pronta, a resina removida. Já fizemos o desbloqueio da NAND. Já anotamos o número final do CI do Wi-Fi para colocar outro com a numeração igual. Estamos prontos para fazer aí a remoção do CI do Wi-Fi da minha placa que está ruim. Então agora eu vou proteger aqui os componentes do axial da antena do lado do meu CI do Wi-Fi. Vou colocar uma fitinha Kapton aqui do lado. Vou colocar também uma fita Kapton em cima do heatsink que nós vamos trocar. Esse que está aqui, nós vamos colocar um heatsink novo, mas por enquanto eu vou deixar ele aí. Deixar ele ali para ele também isolar um pouco do calor. E agora nós vamos aplicar um pouco de fluxo pastoso em volta do nosso CI do Wi-Fi.
Cuidado com o excesso, ok? E agora eu vou pegar a minha ferramenta, aquela mesma que eu usei para limpar a resina. Vou fazer ela que será que eu vou inserir para fazer o lift. Vou pegar uma ferramenta melhor aqui para fazer o lift no nosso CI do Wi-Fi. O CI do Wi-Fi ruim, que aí está, nós tiraremos com a temperatura de 350 graus ar 40 na TR-1300 ou 360 graus ar 60 na QIC861. Eu estou aqui escolhendo a minha ferramenta que eu farei o lift, onde eu vou inserir a ferramenta entre o CI e a placa. Vou adentrar com essa ferramenta aqui aproximadamente com 50 segundos do processo de solda. Eu vou usar aqui agora a temperatura de 350 graus. 350 graus. Na minha TR-1300 eu vou usar o ar aqui no 40. Eu vou colocar aqui ar no 40. 350 graus, ar no 40. Vou ligar o meu cronômetro agora. Vou começar o aquecimento do meu CI do Wi-Fi. Movimentos circulares. Um lado para o outro. Em aproximadamente 50 segundos já teremos aí o ponto de fusão para fazermos o lift do CI do Wi-Fi, que eu farei nesse sentido. Claro que você conseguirá êxito melhor usando um bico curvo ou fazendo esse processo sem ser pelo microscópio. No microscópio, para que vocês vejam, o ângulo aqui não dá o aquecimento ideal que nós precisamos, com um ângulo de 90 graus. Então estou contando aqui mentalmente 50 segundos. Acabou de apitar os 50 segundos. Vamos parar, vou pegar uma ferramenta que faz o lift melhor, não está legal aqui não. Desliguei, vou deixar a placa esfriar. Vou pegar a minha 007 mesmo. A ferramenta que vai fazer o lift é fundamental. Deixa eu dar uma trabalhada nela. Tem algumas sujeiras nela. Vamos mais uma vez. Trabalhando a ferramenta para que ela tenha uma ponta, mas que não raspe também minha placa. Onde eu vou inserir ela aqui. Um pouco de fluxo nessa região onde eu vou inserir a ferramenta. Mais uma vez, vamos lá. Eu programei minha máquina para disparar aí nos 50 segundos. Torção, pulou o nosso módulo Wi-Fi. Vamos deixar a placa esfriar. Lembrando, essa região de resfriamento, o calor passar aqui embaixo é muito importante. O nosso FL aqui foi para o espaço junto com o seu Wi-Fi. Vamos ter que soldar o nosso FL aqui de volta aqui do nosso seu Wi-Fi. Agora vamos
homogeneizar a liga, misturar a liga de solda aí com o nosso ferro de solda, misturar a solda com a solda em pasta de fusão menor, para trabalharmos aí com a malha e fazermos aí a limpeza dos pads e verificar como está aí. Rompi algum pad ou não? Então vou pegar aqui a solda de fusão mais baixa, a placa já esfriou, vou colocar um pouco de fluxo, a solda de fusão baixa. O meu ferro de solda agora, vou aí fazer a mistura da solda 148, que é essa solda que está aqui, 148, com a solda 217 que está aqui no seio do Wi-Fi. Já fizemos a mistura da solda com a fusão mais baixa. Agora vou pegar a malha e vamos fazer a limpeza e verificar como ficou o nosso 1, 2, 3. Desliza a malha. 1, 2, 3. Desliza a malha. 1, 2, 3. Desliza a malha. 1, 2, 3. Beleza, mano. Resultaram um pouco de foco. Mais um zoom pra ficar melhor. Cortando a malha. Um pouco mais de fluxo. 1, 2, 3, desliza mais. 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 Ok. Agora vamos limpar aí com o algodão, o cleaner da Implartec, o álcool isopropílico mesmo, verificar como estão os estados aí dos nossos pads na primeira limpeza. Agora vamos terminar a limpeza, remover o resto da resina que ainda ficou aí, para que a gente passe para o procedimento de trocar o CI do Wi-Fi, tirar o CI do Wi-Fi da sucata agora. Remover essa resina que está faltando aqui também, remover o resto da resina, limpar esse pad que está aqui. Mas aí o estado geral dos pads está bom. Lembrando, vamos ter que soldar aqui o filtro que soltou aqui. Né? Parece que foi só o filtro mesmo. Mais uma limpeza aqui para a gente melhorar mais a situação ainda. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ok. Agora eu vou aqui com 200 graus tirar o resto da resina que está na lateral aqui.
Ótimo, ok. Separar o fluxo aqui agora para proteger aí, para não oxidar aí meus pads. Então, é importante não deixar os pads aí recebendo a umidade do ar. Então, vou deixar aqui protegido com fluxo até eu efetuar aí o processo aí de a segunda parte agora, que é a remoção do seio do Wi-Fi. Vamos tirar também o filtro aqui do lado e vou deixar a minha placa aqui. Está boa. Agora de lado, vamos pegar a placa sucata para o procedimento de remover o seio do Wi-Fi da placa sucata. Então aqui eu estou com a minha placa sucata, essa é a placa sucata, faltando NAND, faltando NVMe de RF, faltando CPU, e o seio do Wi-Fi aqui está. O seio do Wi-Fi, nós vamos verificar a numeração aqui dele, para verificar se a numeração bate final 397. Então eu vou tirar aqui o resto dessa tampa da blindagem que está em cima do seio do Wi-Fi, um filtro RF que está aqui em cima, certificar que o meu seio do Wi-Fi é final 397. Ok, vou verificar aqui agora se meu seio do Wi-Fi é 397. Ok, então o meu seio do Wi-Fi de sucata corresponde aí à minha placa. Claro que na minha placa sucata agora eu não terei que ter os mesmos cuidados que eu tive na minha placa boa. Então qual será o procedimento agora que nós faremos para remover o seio do Wi-Fi da placa sucata? Então um dos macetes é prender a placa nessa opção vertical aqui com 90 graus. Vou fazer aqui um chaveamento das câmeras para vocês verem. Então vamos lá. Na minha placa sucata, o que me interessa é o seio do Wi-Fi. Então vou prender a minha placa com um ângulo de 90 graus na minha base. Eu vou esquentar do outro lado da placa para retirar o seio do Wi-Fi. Então vou trabalhar aqui com o canhão desse lado, não diretamente em cima do seio do Wi-Fi. E vou tirar o seio do Wi-Fi com um calor menor do que aquecer diretamente ele. Isso visa proteger o seio do Wi-Fi, que ele vai ter que esquentar ainda mais duas vezes. Mais uma vez para fazer rebalem, mais uma vez para soldar. Então teria aquecimento aí, fora o que ele já teve na montagem, mais três vezes. Esquentar para tirar, esquentar para fazer o rebalem, esquentar para soldar. Então eu vou esquentar do outro lado da placa, colocando minha board em 90 graus, visando minimizar o aquecimento no seio do Wi-Fi, que ele é sensível a calor. Então coloquei minha placa na base. E agora vou pegar aí minha estação de solda. Vou colocar minha estação de solda exatamente às costas do bico aqui, exatamente onde está o meu módulo Wi-Fi. E vou tirar o módulo Wi-Fi por esse lado, esquentando a placa, já que é uma placa sucata. E eu não tenho preocupações com essa placa sucata. Só vou colocar aqui 400 graus a 40. Se você estiver usando a sua 861, 400 graus a 60 ou 70. Vou começar a fazer movimentos circulares aqui, bem atrás do seio do Wi-Fi. Aplico um pouco de fluxo bem no início do processo. Mais ou menos aí 50 segundos também, já é o ponto que eu poderia remover o meu seio do Wi-Fi. Opa! Já caiu já o meu seio do Wi-Fi. Aqui está. Aqui está o seio do Wi-Fi. Vamos verificar se todos os pads estão íntegros aí. Se o pad que ficou aí foi da placa. Ainda está quente. Vamos colocar um pouco de fluxo aqui. Aproveitar o calor dos componentes, pegar a malha e verificar aí se os pads estão intactos, que é o que interessa para a gente. Opa, os pads estão aqui, também estão aqui. Bacana. Vamos continuar a limpeza, vou cortar a malha aqui.
colocar uma solda de fusão menor para esquentar menos ainda o seu Wi-Fi. Vamos misturar a liga aqui. Ok, agora vamos verificar aí, fazer uma limpeza aí para verificar nossos pads como estão efetivamente. Legal, tem o Wi-Fi íntegro pronto para ser rebalado e montado. Vamos lá então ao rebalem do CI do Wi-Fi e soldarmos na board. Então galera, continuando o nosso procedimento aí, vamos agora fazer o rebalem e trabalhar, preparar a placa. Vou usar a solda em pasta 138. Vou usar a solda em pasta 138 da Griffin. Uma ótima solda em pasta. Vou aí secar um pouco a solda em pasta no meu papel higiênico, papel toalha que aqui está. Já estou aqui puxando, pressionando levemente aqui para tirar o excesso de fluxo da solda em pasta. Enquanto isso, nosso seído aí, enquanto está puxando a solda em pasta aqui, pelo menos uns 20 minutinhos, nós vamos aí preparar nossa placa. Então tem alguns pontos para fazer na board, né? A board vai receber o seu Wi-Fi. Então aqui eu estou, eu vou cobrir aqui esses pontos arranhados, machucados da board com a solder mask. Então vou aí já soldar também o componente que soltou na remoção do seu Wi-Fi. Eu vou passar aqui o álcool isopropílico para limparmos aqui nossa placa. Vamos limpar aí nossa placa, tirar todo o excesso de gordura para tamparmos aí os test points que tínhamos feito na análise. Vou colocar aqui uma solder mask nesses pontos que a placa ficou um pouco arranhada. Vamos dar aqui aquele velho talento na board para que fique bonito aí o nosso processo de trabalho. Vamos deixar aí o mais bonito possível. Então vou aí agora pegar aí a solder mask, a máscara de solda. Vou usar a máscara de solda verde, máscara de solda da Griffin também. Vou colocar lá na região que nós temos que reparar, corrigir. Colocar uma gotícula. Aqui está a gotícula. Toda imperfeição que eu achar, eu colocarei aí só no máscara para que fique satisfatório o nosso trabalho.
entre os pads também, procurando qualquer arranhado, qualquer anomalia. Ok. Agora vamos aplicar aí a luz de cura, vamos ver. Deixar aí 2 minutinhos. E enquanto está lá na luz UV, já vou aí também remover aquele filtro da placa sucata. Aqui está minha placa sucata. Aquela que nós detonamos, não estamos preocupados com ela. Vou tirar aquele filtro aí que precisamos soldar na nossa placa nova. A nossa placa, onde receberá o sinal do Wi-Fi, retiramos dessa placa sucata. Então vou lá 200 graus. 200 graus. Vamos aí retirar a resina desse filtro, desse FL aí. Deve ser um deflector, alguma coisa assim, para soldarmos a nossa placa também. Lembrando, essa aqui é a placa sucata, então eu não estou com nenhum tipo de cuidado com os componentes aqui. Ok, resina limpa. Vamos agora retirá-lo. 350 graus. Tentar infusão a solda aqui do lado. Ok. Vamos agora colocar solda nele e verificar. Verificar os seus pés. Já estou fazendo já um rebalem aqui já para soldarmos ele aí já no ponto necessário.
Ok. Caso pronto. Uma limpezinha final. Uma limpeza final. E agora vamos aí soldar, verificar, tirar nossa placa da solder mask. Vamos ver como está. Solder mask. E vamos fazer todo o procedimento. Solder mask, ok. Ok. Prepararmos o peso que ele está. Tirar um pouco da resina aqui que está também, com a própria ferro de solda. 300 graus. Fluxo. Legal, tem resistor ali, não tinha. Não tem. Eu vou também tirar aqui o meu heat sink, vou colocar um heat sink novo nessa placa. Vou colocar um heat sink novo nessa placa. Já preparamos então a solder mask, colocamos resina onde fizemos o test point, já removi o heat sink para colocar um heat sink novo, colocamos resina na lateral, vamos soldar o filtro que soltou aqui, o diplexer aqui, já está tudo pronto aqui para a gente receber o nosso aí do Wi-Fi. Vamos soldar aqui então esse diplexer, provavelmente deve ser um diplexer, não está aí? Vamos aí proteger nossa placa. Vamos
Vamos lá então. Ok, duplex é soldado. Vamos lá então para o rebalem do nosso CI do Wi-Fi. Já secamos um pouco a solda em pasta. Aqui está a solda em pasta seca. Aqui estamos com o nosso CI do Wi-Fi. Claro que é importante não ter impurezas nos pads. Quanto mais impureza tiver nos pads, pior será meu rebalem. Eu vou aqui dar uma limpeza aqui antes de fazer um rebalem, uma melhor limpeza, visando tirar qualquer impureza aqui do CI que vai interferir diretamente na qualidade do meu rebalem. Então tira para fora, não espalhe essa sujeira. Tira a sujeira do raio de ação aí do nosso sensor. E agora vamos lá. Aqui estou então com a minha solda em pasta. Aqui estou com o meu stencil. Vamos colocar o stencil na posição exata. Virar aqui o nosso Wi-Fi para ficar condizente com o nosso stencil. Ok? Alinhado. Vamos lá então com o bisturi. Vou aqui colocar no bisturi a solda em pasta de uma vez. A gente alinha mais uma vez, não tem problema. Vou ali. Alinhado. Aplica a solda em pasta. Ok, retirei todo o excesso de solda em pasta. Agora vamos lá fazer a fusão dos balls. Vamos lá então com o nosso ar quente, primeiro de mais longe. Vamos lá colocar um álcool para ajudar a desmoldar.
aqui está a nossa saída Wi-Fi, então vamos aí dar o acabamento nos voos para ver como ficou. Um pouco de fluxo. Muito bom. Vamos limpar para ver como está aí. Tirar as impurezas. Tirar todas as impurezas que aqui estão. Para que não cause nenhum problema. E agora vamos lá, imediatamente, colocar na solda em pasta, fluxo de solda, melhor dizendo, para soldarmos o seu Wi-Fi. Vamos espalhar esse fluxo pastoso aqui nos nossos pads. Para que ele entrar no lugar ali, ele vai espalhar bastante. Não é para ter excesso aqui, tá, galera? É a quantidade exata, então. Ok. E agora vamos lá. Soldar o CI do Wi-Fi na nossa board. Estamos aqui com a nossa board. Devidamente na posição. Aqui estamos com a nossa board. Devidamente na posição. Aqui estamos com o nosso CI do Wi-Fi. E agora vamos lá. Soldar o CI do Wi-Fi. Eu estou usando liga 138. Quer dizer que agora, na hora de soldar o CI do Wi-Fi, eu vou usar a temperatura menor. Eu vou usar 290 graus para soldar o CI do Wi-Fi. Eu vou ter um ganho aí de aquecimento na placa muito bom. Isso é muito importante para aquecermos menos a placa. Eu vou aqui colocar uma fitinha quieta, próximo daquele duplex que tinha soltado. Proteger a placa também. O Wi-Fi já está aqui mais ou menos na posição onde ele será soldado. Agora eu vou lá trabalhar com 290 graus. Ah, mais ou menos aí 35, 40. 290 graus da sua Quick 861 a 5060. Então vamos lá. Soldar agora o CI do Wi-Fi, montar aí o heatsink. Dar o acabamento, colocar uma solder mask em volta também do CI do Wi-Fi para ficar mais original. Agora colocar uma, como se fosse uma resina preta original. A resina onde soltamos os conectores também do outro lado. Vamos lá então fazer o processo de solda do nosso CI do Wi-Fi. Em 20 a 30 segundos ele vai entrar em ponto de fusão. E eu vou dar aquele leve toquinho nele. Quando o fluxo começar a sair para o lado de fora, indica que ele está no ponto de fusão. Observe o lado do canhão que eu estou trabalhando. Canhão, movimentos circulares, 290 graus. É a temperatura agora, temperatura menor. Pois eu estou usando liga 138 no meu CI do Wi-Fi. Já deu os 40 segundos.
Opa, deu aquela dançadinha. Vamos dar um reforço final aqui. Esperar a plasticidade, vamos fazer mais um reforço final. Mais uma vez, retocada final. Ok. Ok, agora sim a distância, perfeito. Então agora é. Colocaram a solder mask aqui, preta, para regionalizar a resina, colocaram aqui em volta, limpar toda essa placa, colocaram um heat sink, colocaram uma resina também aonde nós tiramos o respiro do outro lado da placa, né? Colocaram uma resina preta nesse lado desse respiro, testar, montar, e esses são os pontos fundamentais. Cuidado com a numeração do CI, temperatura para soldar o CI, a temperatura menor possível. Vou esquentar ele na minha placa sucata por trás para esquentar o CI, que já foi esquentado várias vezes e vai ser esquentado duas vezes de novo para soldar. Então, da minha placa sucata, esquentei por trás. Então, esse é o procedimento aí de troca segura do módulo Wi-Fi. Estamos aí fazendo o nosso vídeo de troca do módulo Wi-Fi. Estamos aqui com a tabela para que vocês entendam qual é o procedimento de unlock Wi-Fi da sua memória NAND, caso você precise trocar o seu CI do Wi-Fi. Bem, então aqui nós temos. Do iPhone 6S posterior, é necessário um unlock do Wi-Fi para substituição do módulo. Esse unlock do Wi-Fi é feito na memória NAND. É possível fazer de duas formas. Da primeira forma, é a forma mais simples, é a opção de unlock Wi-Fi da sua NAND sem precisar de intervenção no hardware da NAND. Você consegue, através de box, por exemplo, a RPR, a P10, a Lavender, a B-Box, ou se você tiver um Mac, entrar no modo Purple, que é uma brecha disponível nos iPhones 6S e AUX, entrando no modo depuração e indo na NAND sem precisar removê-la por uma brecha de software, efetuar o desbloqueio do CI do Wi-Fi, podendo então depois trocar fisicamente o CI do Wi-Fi do iPhone 6S AUX, sem precisar remover a NAND. No caso dos modelos mais novos, do XS ao 11 Pro Max, essa opção de modo Purple não está presente. A Apple corrigiu essa brecha aí e será necessário fazer o desbloqueio por hardware da sua NAND. Então aqui estamos no desbloqueio por hardware da NAND. É aquele que você tem que remover a NAND da placa, limpar os pads, colocar na regravadora, fazer o desbloqueio do Wi-Fi, fazer o rebalho na NAND, soldar a NAND da placa e depois trocar o módulo Wi-Fi. No caso desse desbloqueio por hardware, se você não tiver as boxes aqui acima, terá que tirar efetivamente a NAND, desde que esteja do 6S até o 11 Pro Max. Eu precisarei de duas gigas de teste para isso, duas boxes para isso. Do iPhone 6S ao 7 Plus, a NAND é o soquete LGA70. Recomendo a P7 Pro ou a P7S. Do iPhone 8 ao 11 Pro Max, o slot, o encapsulamento da NAND é o BGA110. Eu recomendo a JC P11F. Então, é muito mais fácil, caso você tenha entre o modelo 6S e AUX, o desbloqueio da NAND para trocar o CI do Wi-Fi por software. Infelizmente, dos iPhones mais novos, a intervenção para troca do CI do Wi-Fi, liberar a NAND para que seja possível aceitar o CI do Wi-Fi,
é somente via hardware. Vai ter que tirar a lente da placa mesmo e trabalhar mais no hardware do seu aparelho. Então ficou claro aí, galera? Muito obrigado. Valeu, um abraço.